do São Paulo. Lançamento pra dentro, o Denis soltou! Já acelera o São Paulino, segura ali. Arthur perdeu a bola, a recuperação de Lucas Lima, tá de frente, boa bola, quem aparece é Rodrigão. De esquerda, Lucas Lima. Joga essa bola no Vitor Bueno. É aquela bola, inclusive, que acompanhou a partida. 55 gols. Pelé, uma das maiores duplas da história. Mundial.